Mais um derrubando o balão. Olha lá, olha lá, olha lá. Aí, na cabeça de novo, ó. Olha lá, tacando fogo na casa dos outros, ó. Aí, ó, aqui, ó, em mim de novo, ó. Ó, em mim de novo, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Aí, em cima da casa dos outros. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha a merda que eles fizeram. Aí, ó, tacando fogo na casa dos outros, ó. Caralho, olha o que a Globo fez. Caralho. Nada a ver, mano.